Vamos receber neste palco do Teatro das Figuras dois taveirenses, os Ritmo Fall, com Sérgio Conceição e Silvino Campos. Muito obrigado. Muito obrigado. Então, e agora vamos homenagear aqui um dos grandes acordeonistas de Bordeira, João Barra Bexiga, com uma obra, um tema dele, Abelha Mestra. Thank you.
Aqui a nossa atuação com mais um tema de Eugênio Lima, Minha Vida, Meu Sonho. Obrigado.